Un aplauso para su compañero. Esta ideia de registro deste CD,
Isto começou com uma pequena brincadeira, eu e o Paulo Jorge Serreta, uma vez na conversa, para fazer o registro de algumas canções que eu tinha feito há alguns anos, ou melhor dizendo, como no próprio CD indica, são poemas musicados, poemas de amigos meus, alguns infelizmente que já não estão cá, e que eu musiquei esses poemas durante alguns anos, aliás, já há muitos anos, e que estavam gravados em vários sítios, ou registados em vários sítios, melhor dizendo, e já foram tocados também a público em alguns espetáculos. Chegou a uma altura que eu achei que devia registar toda estas pequenas canções, que ao fim e ao cabo são 12 canções, e portanto, daí nascer a ideia deste registro. Passados uns dias, o meu amigo Carlos Rosa, pronto, ficou-se a sofrer uns dias em sua casa para gravar isto com outras condições. Fizemos isto com muita calma, começamos a gravar isto em abril, uma vez por semana, mais ou menos. Gravávamos uma canção por sessão, digamos assim. E depois pedi aqui a alguns amigos meus, músicos, para participarem neste pequeno evento. Claro que esta ideia não é fazer grandes coisas, é apenas um registro, e penso que os poetas que fizeram isto, pelo menos aqueles que eu em alguns dias estive com eles e participei com eles em outros eventos, merecem. Não faz mal, já que é qualquer coisa. Desce. Pronto. Este poema que eu acabei de cantar é um poema do meu amigo Vítor Ruidores. Não faz mal, as flores não tocam nem cantam, podem ficar aí, mas são muito bonitas. Do meu amigo Vítor Ruidores. De seguida vou cantar um poema do Eduardo Rodrigues, que se intitula. Ah, desculpa, o nome desta música que acabamos de cantar, que acabamos de tocar, intitula-se Canção Margarida. De seguida, Coração Menino, de Rui Duarte Rodrigues. Vou pedir aqui o apoio do meu amigo Rui Melo, outro, para fazer uns improvisos no saxofone, já que ele está cá. Aproveito. Thank you.
Esqueci-me de olhar a folha, não sei a letra de cor. Desculpe. Circula, bula, aroada, circula, a furta passa devagar. Circula, bula, no adro, circula, a furta passa devagar. Pacatos cidadãos, dito em Quixote, põe-lhe na albarda o negro biscote. O negro biscote, põe-lhe na albarda, pacatos cidadãos, dito em Quixote. Circula, mula, no adro, circula, a furta passa devagar. Circula, mula, no adro, circula, a furta passa devagar. Sua sina triste, de muladar em muladar, nisto consiste. Sua sina triste, de muladar em muladar, nisto consiste. Canha manipula, venda-lhe os olhos, e a mula circula, vaiada de escolhos. Vaiada de escolhos, a mula circula, canha manipula, venda-lhe os olhos. Circula a mula, no adro circula, a furta passo devagar. Circula a mula, no adro circula, a furta passo devagar. Este foi um tema, este que acabamos de tocar, um poema de Almeida Firmino. Agora de seguida vamos fazer uma música, agora sim é mesmo tipo canção, porque uma coisa é escrever música para poemas já feitos, porque estes poetas quando escreveram estes poemas não estavam a pensar de forma alguma que mais tarde alguém fizesse música, ou pelo menos não fizeram com essa intenção, o poema valia por si. Neste caso, este tema que vamos tocar agora, Musa, eu fiz a letra, já não digo poema, digo letra, a letra para a música e a música para a letra, já foi a pensar nas duas coisas ao mesmo tempo. Então vamos a isso, Musa. Seguro, quero que sente ao pé de mim para.
Bem, depois desta canção, que foi dedicada à minha esposa, a Sónia, vou falar. Falar um bocadinho do título do CD, que é um título que já muita gente perguntou porque esse nome. Eu também não sei bem porquê, mas já vou tentar explicar. Portal de Pedra. Achei piada por três razões. Primeiro, soou-me bem ritmicamente Portal de Pedra. Depois, para não ser Portal das Finanças, obviamente, que há muitos portais agora por aí, do Ministério da Educação. Então, preferi Portal de Pedra, uma coisa que nós temos aqui, que é muito nossa, em todas as ilhas, a pedra, os portais. E a terceira razão, já não me lembro. Ok, vamos continuar. Agora com o prefácio, um poema do António Cunha Ribeiro. Félix, ética. Thank you.
digo por hábito, tudo que vem de ti nasce de novo. Tem 12 músicas, mas pronto, não está aqui a alongar muito, porque a seguir temos, são todos convidados para um pequeno brevete, pica-pica, ou como dizem, faz mal. Vamos terminar o concerto, esta mini apresentação do CD Portal de Pedra, com o tema Sara Negrinha. Antes de acabarmos, vou só fazer uns pequenos agradecimentos, aliás, grandes agradecimentos para as pessoas que estiveram envolvidas nisto. Obviamente começo pela Associação Cultural de Portos de Ouro, pelo espaço cedido e decoração da sala, som e luz, etc., todo o apoio que deram a este evento. A Pastelaria Santa Bárbara, pelo barbarete, ao Mimos pela oferta de bolo, e depois, claro, vamos começar pelas pessoas aqui diretamente ligadas a isto. Carlos Rosa na gravação e produção, Paulo Jorge Serreta na capa do CD, cópias de luz, som, impressão, etc. Foi de certa forma o braço direito em muitas coisas. O Rui Pereira no apoio ao som hoje e outro dia no ensaio, claro. E aos músicos, já agora aproveito para apresentar, portanto, na gravação. Nós fizemos gravação com três músicos. Eu fiz a parte da guitarra, voz, violino, saxofone, que era para não dar trabalho a muitos músicos. E depois convidei aí o Francisco Rocha para fazer as teclas. E o... Francisco Rocha. E o Duarte Silva na bateria. Para esta pequena apresentação ainda, convidei o meu amigo Rui Melo, que está escondido. E o Ostap, Bom, além disso, também queria agradecer aqui a presença dos familiares dos poetas, e porque tive que ligar a eles para ver se, pelo menos eles tinham que saber que eu estava a fazer isto, senão seria muito esquisito fazer as coisas sem avisar pelo menos as pessoas. Agradecer a presença deles, agradecer a todos vocês que estão aqui presentes, que tiveram a paciência de vir aqui um bocadinho, a presença da Vitec pelo registro da filmagem, e aos meus amigos, que também deram algum apoio aqui na parte logística, não só o Francisco Leal, mais conhecido por Canecas, o Rui Espínola, porque acho que vai fazer uma surpresa aí, o Hélio Tavares, para o pessoal ficar para o fim. A todos, muito obrigado. Também vamos terminar o nosso... Subiu.
pela saia da menina. E a menina que não pressentiu, ao sentir uma certa comichão para mim. Sara negrinha, canta do espio, canta do choro, toda nuinha, toda nuinha. E aqui a moral de uma história sem moral, Sara negrinha não quer, não quer que se leve a mal. Estavas a fazer um extra. Tá, gira. Algo para um calado.
Agora, quando nós